Olá, eu sou Cristina Bezerra, hair stylist e embaixadora da Schwarz Co. Professional, e nessa aula eu quero repartir contigo uma inovação tecnológica fantástica. Na realidade, vai ser o início de uma sequência de aulas sobre esse novo conceito do Clean Beauty. E nessa primeira aula, nós vamos aprofundar um pouquinho mais sobre o que é esse movimento, porque quando nós abordamos esse tema de tratamento, hidratação, restauração, reestruturação dos fios, é muito amplo, né? Vocês têm aí no salão uma infinidade de serviços para os clientes. Mas por ser amplo, às vezes a gente acaba perdendo a essência e o conceito do que essas inovações tecnológicas realmente representam. Porque se você já trabalha com Bonacure, com essa linha de tratamento da Schwarzkopf, e aí tu já conhece o resultado, a proposta, o tipo de serviço que a marca oferece, aí a cada 4 anos a marca reformula. Aí entra uma nova fórmula, com uma nova proposta, e aí tu olha assim, ah é, mudou a embalagem. E será que é só a embalagem que mudou? O que aconteceu? Como é que está o nosso mercado? E é sobre especificamente isso que eu quero falar contigo nessa aula. Porque quando nós falamos de Clean Beauty é essa beleza limpa. É um movimento. É, porque é uma tendência de mercado que não começou exatamente agora. O primeiro movimento que surgiu há uns anos atrás, nós chamávamos ele de Slow Beauty. Slow Beauty, o que é isso? Essa beleza lenta? Mas na realidade, há anos atrás, foi surgindo uma necessidade de nós fazermos tratamentos nas nossas clientes que elas ficavam mais tempo no salão. Eu lembro, aproximadamente ano 2000, eu estava em São Paulo numa clínica de massagem japonesa porque eu queria aprender massagens capilares, né? Técnicas mais relaxantes para fazer na cliente, no couro cabeludo, na face, nos ombros, enquanto agia o tratamento no cabelo dela. Então isso já faz, são mais de 20 anos, estava surgindo essa necessidade de nós fazermos com que a cliente ficasse mais tempo no salão e desfrutasse de uma experiência, que é uma palavra que nós temos usado muito hoje em dia. E a gente acha que é algo só de agora, né? Como é que está? Como é que foi a tua experiência com esse serviço? Mas foi algo que surgiu lá atrás. Logo em seguida, entrou um movimento da beleza azul, Blue Beauty. E o que isso trouxe, né? Uma importância com as embalagens, uma importância também com o meio ambiente. E junto com esse movimento blue veio o green, que é o verde. Que aí começou aquela onda dos orgânicos, que há um tempo atrás a gente tinha só uma ala lá no supermercado e hoje nós temos já supermercados específicos, lojas específicas com produtos orgânicos, porque nós temos um consumidor que tá fiel a esses produtos mais orgânicos, ou seja, uma preocupação do consumidor com os insumos. Que tipo de ingredientes tem? Da onde vem? Qual é a procedência? E foram movimentos que vieram e ficaram, né? Assim, ah, veio o movimento lento, passou. Veio o blue, passou. Veio o green, passou. Não, foram movimentos que entraram e eles permaneceram. Tanto que hoje tá super em alta nós temos um cuidado com produtos orgânicos, tem coloração botânica com essa proposta mais natural para o cabelo da cliente. Que há um tempo atrás as pessoas pensavam assim, ah, não, mas é mais caro, não quero. Hoje é uma necessidade baseado no couro cabeludo e nos problemas que as pessoas têm hoje de pele. Eu, por exemplo, eu uso no meu cabelo uma coloração mais orgânica, que é a Essence, devido ao problema da pele. E isso nós temos que estar muito antenados como profissionais. E aí teve todos esses movimentos, né, essa preocupação com experiência, com ingredientes, se é também amigável com o planeta, porque as embalagens são importantes. E aí entra essa Clean Performance. E o que é o Clean Performance? Na realidade, é o futuro dos cosméticos. É impressionante, eu creio que tu já deve ter até visto propagandas falando, ah, até o ano tal, nós vamos estar com X% reciclável. E aí Schwarzkopf lança uma linha
com 97% feita de material reciclado no ano 2022 aqui no Brasil. Gente, isso é muito grande, porque tem muitas linhas que ainda não chegaram nos 60%. Então, mas é o futuro dos cosméticos, é essa performance mais limpa, essas fórmulas livres de, que daí a gente vai falar, né? É livre de sulfato, é livre de parabeno, é livre de silicone, mas é uma preocupação com o que está dentro, mas também com o que está fora. E se eu não souber sobre esses assuntos, a gente acaba ficando para trás com a nossa cliente. Então, a beleza, né? O beauty clean, o green, essa questão com a performance, quando nós falamos dessas substâncias naturais, orgânicas, veganas, e a performance? Porque esse é o desafio, é avançar na tecnologia, mas tem realmente performance? É uma tendência do mercado ser vegano, que vegano é um conceito. Mas e como é que vai ficar a performance do produto? Então, isso é um grande desafio para nós. Eu estava conversando com uma cliente e ela disse assim, ah, mas eu comprei um produto mais natural e a validade era 3 meses após aberta a embalagem. E aí deu 1 mês e o produto já tinha estragado. Olha, eu particularmente não me imagino guardando um shampoo dentro da geladeira para ele não estragar. Imagina toda vez que tu vai tomar banho, tu ir lá na geladeira pegar o shampoo. Não sei tu, mas pra mim é muita informação. Eu quero sim ter coisas novas, eu quero sim ter um conceito de sustentabilidade, de ser mais natural, de ser uma fórmula mais limpa, mas eu quero performance. E o mercado tá assim, não é só ao meu respeito, é sobre como o mercado tá oferecendo. E pra nós termos esse alto desempenho, o que é necessário exatamente nessas fórmulas? Então, o primeiro conceito aqui, né, o primeiro tópico de Bonacure Clean, essa nova linha Bonacure, é a fórmula avançada, que nem a que nós estamos falando, né? Escolhemos performance, escolhemos o Clean Beauty, mas o que é essa fórmula avançada de fato? O que ela vai combinar? É o poder da queratina vegana e uma fórmula clean. Então aqui já começa a entrar uma nova nomenclatura, queratina vegana, porque a queratina ela é extraída de origem animal, né? Da lã da ovelha. E aí tu pensa assim, e aí como é que fizeram agora uma queratina vegana? Nós vamos falar sobre isso. Nós temos 3 selos, né, de tecnologia avançada, fórmula clean e embalagem sustentável, que isso é super importante. E dentro dessa fórmula avançada, nós vamos ter uma combinação de aminoácidos fitoterápicos. Por quê? Esse novo complexo de cuidado vegano, juntamente com a tecnologia equalizadora de células e a queratina vegana, nós vamos ter um tratamento que vai regenerar a fibra tanto por dentro quanto por fora. Então a queratina vegana ela vai ter um trabalho todo interno na estrutura, fortalecendo essa estrutura, regenerando ela, dando mais resistência. Então a ação dela é interna, é força do córtex e elasticidade. E a tecnologia equalizadora de células, nós vamos ter uma ação externa. Vai ser para alinhamento, para selar a cutícula e promover uma camada protetora, termos mais brilhos. Então essa tecnologia vegana, o que eles fizeram, né? Como é que se faz essa queratina? É uma combinação de aminoácidos, tanto do trigo quanto da soja. Isso é o que vai formar o que nós chamamos da queratina verde, que é fantástica, vai ser derivada agora de plantas e não mais de origem animal. Então, quando nós trazemos essa realidade para esse movimento do Clean Beauty, que é o segundo pilar, são fórmulas limpas, sem gerar dano para o usuário e também para o meio ambiente, porque aqui nós temos fórmulas livres de sulfato, livres de parabeno e livres de silicone. E essa é uma tendência, os produtos vão estar assim, independente de nós gostarmos ou não. E o terceiro pilar são as embalagens recicláveis e também feita de material reciclado. Então esse apelo e isso tudo são pontos super importantes para tu conversar com a tua cliente.
Né? Não simplesmente ela vê que é uma embalagem que ela pode achar mais bonita ou mais feia, porque ela tá mais branquinha, mais limpa, né? Porque é clean, mas são tópicos bem importantes. Inclusive a espuma, que é biodegradável. Então são detalhes que vão fazendo toda a diferença, né? É 28 dias só para degradar, imagina. E para encerrarmos esse conceito, né, do que é de fato o movimento Clean Beauty, na realidade é uma atitude e conscientização de sustentabilidade, né? Clean é planet friendly, é aquilo que é amigável com o planeta. Então, aproveita a informação.